Bom dia a todos. Diretriz 2021. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O servir sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre, é a nossa missão. Inicia-se nesse momento o culto matinal do dia 24 de abril de 2021. Da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, Igreja Santos, Jorei Center, Guarujá, em que pedimos a Deus e a Meixo Sama a permissão e a proteção para iniciarmos nossas atividades. Oração Amatsu Norito e oração messiânica. Marimashu kamorogi kamoro mi no mi koto mochite some mi oya kamo izanagi no mi koto tsukoshi no himoka no tachihara no odo no ahagiharani misokiharai tamotoki ninarimaseru harai dono okami tachi moromoro no magakoto tsumi kegare o harai tamae kiyome tamae toma osu koto no yoshi o amatsu kami kunitsu kami aoyoro no kami tachi tomoni ame no fuchi koma no mimi furi tatete kikoshi meseto kashi komi kashi komi moma osu Miroku mi kami mamori tamae sakihae tamae Miroku mi kami mamori tamae sakihae tamae Oshie mi oya noshi no kami mamori tamae sakihae tamae Oshie mi oya noshi no kami mamori tamae sakihae tamae Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, elevamos a vós esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tendes concedido. Diante desta grande purificação, sem precedentes na história, rogamos que, envolta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento que, apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na Terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes, por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente.
Kanagarata Machiha Emase, Kanagarata Machiha Emase. Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida. Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, pela vossa divina vontade, a longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Sejam nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Posso o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz, abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas. Assim seja. Receberemos Jorei.
Término do Jorei. Leitura do ensinamento. A Terceira Guerra Mundial pode ser evitada. A maior ameaça que paira atualmente sobre a humanidade é, sem dúvida alguma, a eclosão da Terceira Guerra Mundial. Como é do conhecimento geral, não só os intelectuais do Japão, mas como os do mundo inteiro, cada qual na sua posição, estão procurando evitá-la, discutindo o assunto por meio de debates e textos, empregando toda a sua capacidade. Entretanto, não sei por que razão, apenas entre os religiosos não há ninguém opinando sobre o assunto, o que me deixa realmente apreensivo. Diante dessa situação, gostaria que, antes de mais nada, refletissem sobre o objetivo da religião. Sem dúvida, está mais que claro que é a concretização de um mundo pacífico, sem guerras. No entanto, é incompreensível o absoluto silêncio que os religiosos mantêm diante da ameaça atual da inevitável Terceira Guerra Mundial. Talvez isso ocorra por não saberem agir. Nesse sentido, gostaria de escrever sobre as causas do surgimento da guerra e sua prevenção, bem como sobre a teoria de que é possível sua erradicação da humanidade. Para uma melhor compreensão, escreverei sobre a doença e a saúde. Como sempre afirmo, a doença é um reflexo no corpo físico de um processo de eliminação de nuvens espirituais que se acumulam no espírito do ser humano, gerando sofrimento. Por esse motivo, seja qual for o tipo de sofrimento, sem exceção, a causa está no processo de eliminação das nuvens espirituais, ou seja, falando materialmente, da eliminação das impurezas. Consequentemente, se o ser humano deseja evitar esse sofrimento, isso só será possível se não acumular impurezas, ao mesmo tempo eliminar as que já existem. E é óbvio que não há outro meio que consiga solucionar o problema. De acordo com esse princípio, além das doenças, os sofrimentos coletivos, como os danos causados por vento, chuva, incêndio, terremoto, distúrbios sociais, sem exceção, são ações purificadoras. A guerra nada mais é do que esses sofrimentos de forma ampliada. Está mais do que claro que para evitá-la é preciso eliminar as nuvens espirituais de cada indivíduo. Não há outra maneira. Eventualmente, se houver a Terceira Guerra Mundial, a causa seria o aumento demasiado de pessoas com espírito nublado, chegando-se a uma situação insustentável. Creio mesmo que não seja exagero afirmar que atualmente o mundo está repleto de pessoas impuras. Por que será que houve tal aumento? A causa principal é o acúmulo de pecados pela prática do mal, decorrente, fundamentalmente, de uma educação materialista, a qual ignora a existência de Deus. Sendo assim, o problema só será solucionado pela correção dessas ideias criadas pela educação materialista. Então, o que fez gerar essa situação? O fato de se nublar a alma do ser humano ao extremo por meio da educação materialista é que levou a essa consequência natural. Por Meixo Sama, em 17 de outubro de 1951, Alicerce do Paraíso, volume 5, trechos. Experiência de fé. Luciana Saraiva Pereira, Igreja Santos, São Paulo. Sou messiânica há 27 anos
Entretanto, ultimamente vinha priorizando somente o trabalho e relegando a segundo plano outros aspectos importantes da vida, como família e espiritualidade. Devido à jornada de trabalho intensa e a pouco a igreja, não realizava as práticas da fé no lar e pouco ministrava de orei aos familiares. Os momentos agradáveis e descontraídos vivenciados em família eram raros. Em 2017, perdi o emprego e passei a fazer uma série de reflexões sobre a minha missão e a importância de não negligenciar o lado espiritual. Percebi que não agradecia à altura as bênçãos que recebia de Deus. Sendo assim, senti uma profunda necessidade de me voltar para a espiritualidade e evoluir nesse sentido. Passei a frequentar com mais assiduidade, onde ministrava de orei e dedicava na recepção. Ingressei no curso de instrutores atendentes pela Faculdade Messiânica. A leitura diária dos ensinamentos de Meixo Sama, antes de dormir, me ajudou a superar uma insônia que me incomodava há bastante tempo. Intensifiquei igualmente a ministração de Jorei ao meu marido e à nossa filha. Exercendo a fé de forma mais pragmática, fui me fortalecendo espiritualmente. Com a pandemia e o isolamento social, comecei a assistir às transmissões dos cultos diários e mensais pela Isonome TV. Meu marido, que não era membro, assistia comigo. Esses momentos em família eram muito agradáveis, pois nos desconectávamos das notícias ruins que víamos diariamente nos telejornais. Percebi o quanto ser messiânica foi fundamental para enfrentar aquele momento com serenidade e esperança. No dia 15 de novembro, meu marido começou a apresentar sintomas de Covid-19. Minha filha e eu também manifestamos os sinais, mas logo nos recuperamos. Com meu marido, a situação ficou mais delicada, pois passou a ter falta de ar e crises de ansiedade. Exames apontaram positivo para coronavírus e comprometimento do pulmão em 10%. Intensifiquei o de orei a meu marido, ministrando aproximadamente 2 horas diariamente. Comuniquei o fato ao ministro do Jorei Center e a alguns membros, e todos se uniram em oração. O quadro dele manteve-se crítico por 15 dias, mas continuei firme na prática intensiva do Jorei. Após esse período, começou a melhorar, tanto dos sintomas da Covid-19 quanto da ansiedade. Cerca de um mês depois, estava recuperado. Meu marido dedicou na construção do solo sagrado de Guarapiranga, participava de cultos e frequentou a igreja durante anos. Contudo, quando era convidado para se tornar membro, dizia que não estava preparado e que tudo tem o tempo certo. Com a prática da fé no lar, acompanhando os cultos e consciente de toda a proteção recebida, ele sentiu o desejo de tornar-se messiânico e em 27 de fevereiro deste ano teve a permissão de receber o Ohikari, medalha da luz divina, com nossa filha. Agradeço a Deus e a Meixo Sama as bênçãos e proteção recebidas, bem como a permissão a servir a obra divina de concretização do paraíso terrestre junto à minha família. Muito obrigada. Bom dia. Bom dia a todos os senhores e senhoras, a toda a família messiânica. Hoje nós estamos fazendo uma peregrinação à Pérola do Atlântico. Não é? Vocês sabem onde é? É aqui no Guarujá, na Igreja Messiânica Mundial, Igreja Santos, no Jorei Center Guarujá. É, eu peço desculpas, não é? Mas o nosso sinal de transmissão, ele sofreu uma perda de sinal, né?
Então, esse culto matinal está sendo gravado e logo após, né, a transmissão do culto matinal que está sendo transmitido da sede, sabe? Né? Nós sempre deixamos a sede também de alerta caso aconteça esse tipo de problema, né? Que estamos fora da sede, aí é transmitido e depois vai ser passado para todos assistirem, tá bom? Peço desculpas, né? Estávamos com tanta ansiedade para ver, né? Todo mundo ver a pérola do Atlântico e todos os membros brasileiros, né? Todos que estão nos assistindo estarem aqui na casa de Jorei, no Jorei Center, Guarujá, né? Mas acredito que talvez vamos ter que voltar aqui de novo, não sei, né? Missão é assim, né? Sempre é bom fazer duas vezes, né? Uma vez só não dá, a segunda tem que dar certo, né? Então hoje nós ouvimos um ensinamento sobre a Terceira Guerra Mundial, não é? Pode ser evitada. É um ensinamento de 1951, onde existia um clima muito forte, uma tensão social muito forte, não é? E Meishama falava, né, da importância da religião, não é? A missão da religião era criar um mundo pacífico, né? Onde as pessoas conseguissem viver em harmonia, não é? E depois da guerra, acabou a Segunda Guerra Mundial, não é que acabou a guerra e ficou tudo tranquilo, não. A tensão, ela continua, não é? Ela se prolonga até hoje, né? Nós sentimos essa intranquilidade no ar, né? Então, Meishama, ele fala que, assim como a guerra, né? A doença, né? Todos os problemas, né? Todas as dificuldades, situações que geram sofrimentos, né? Elas são causadas, são originárias das nuvens espirituais que o ser humano acumula, né? Através das suas ações, né? E essas nuvens espirituais, né? Nós podemos traduzir para o nosso mundo material como impurezas que precisam ser limpas, purificadas, né? Do lado espiritual é nuvem espiritual. Do nosso lado material são impurezas que ficam acumuladas e elas precisam ser limpas, né? E essa limpeza sempre é, como é que fala, seguida de um sofrimento, né? Então, se queremos eliminar o sofrimento da humanidade, precisamos não acumular nuvens. Precisamos também estar atentos para purificar essas nuvens, as nossas ações, né? Por isso que Meishama nos fala da prática do bem, né? E hoje, Meishama, ele fala que graças à educação materialista que ignora a existência de Deus, é que nós vemos esse resultado na sociedade, não é? As pessoas, através da prática do mal, vão acumulando nuvens, e isso vai gerar sofrimentos para toda a humanidade, a nível individual e também a nível coletivo, não é? Não precisamos assim pensar em uma guerra mundial, não é? É um conflito entre duas pessoas. Por que que surge esse conflito entre duas pessoas? Que uma começa a pensar mal da outra, uma começa a encrencar com a outra, a falar mal, não sei o quê, né? Daqui a pouco, a conclusão é que vai haver um conflito, não é? Quando se encontrarem, vai ter uma pequena desencontro, que vai gerar um conflito. Então, tanto a nível individual como coletivo, o ser humano precisa entender que é necessário a prática do bem. E a educação materialista, que ignora a existência de Deus, ela não fortalece o ser humano, né? Não induz o ser humano a praticar o bem. Porque fica pensando só de maneira egoísta, e esse egoísmo vai dar, assim, seguimento à prática do mal, não é? Mas é uma leitura muito interessante, né? E Meishama, ele fala da importância da religião, né? Então precisamos, como messiânicos, né, realmente entendemos bem, não é? A importância de não acumularmos máculas, nuvens espirituais, e também a importância de podermos purificar as que já estão acumuladas, né? Não fica pensando que não tem mais jeito. Tem jeito. Precisamos só tomar uma atitude de praticar o bem, não é? De salvar pessoas, de reconhecer a existência de Deus. Aí eu acredito que as coisas vão se transformando, tá bom?
Ouvimos também a experiência da Luciana Saraiva Pereira, né? Ela é aqui de Santos, da Igreja Santos, né? E hoje nós estamos na Igreja Santos, no Jorei Centro de Guarujá, né? Mas estamos lendo a experiência de uma membro dessa igreja. Então é muito importante a experiência da Luciana, porque é uma coisa que acontece com todos nós, né? Era messiânica há 27 anos, mas por motivo de trabalho, várias coisas, situações, né? A pessoa vai se afastando, né? Vai assim, priorizando o lado físico, talvez, material, e esquece desse lado espiritual. Até o momento que, acredito que Deus e Meio Sama fala que chegou a hora de equilibrar a situação. Então você, às vezes, se vê obrigado a perder o emprego, a acontecer algum conflito, alguma situação, para você voltar, né? Colocar o seu GPS alinhado com Deus, né? Como ele chama, o GPS focado em ser útil à construção do paraíso. Aí vem os sofrimentos, as purificações, e a Luciana, ela perdeu o emprego em 2017, né? Então ela começa um período da vida dela de reflexão, de ponderação, de colocar mais peso no lado espiritual, né? E ela veio, 2017, 18, 19, não é? Até que em 2020, o marido, 15 de novembro, né, de 2020, o marido contraiu a Covid-19. Ela, né, e a filha, a Bárbara, né, também contraíram, mas foi mais brando. Agora, o marido, o Sandro, ele ficou bem assim, afetado, sabe? Acho que ele chegou até a ficar um dia no hospital examinando, não é? Mas ela, estando em casa, cuidou do marido, ministrando horas de jorei, né? O marido não era membro nessa época, né? A filha tinha o Choco, a Bárbara, né? Mas não tinha o Ricari, né? Então, a Luciana cuidou do marido, não é? Então, acho que ter acontecido esse sofrimento em 2017 é que proporcionou ela ganhar força, não é? Fazer cursos de aprimoramento, não é? Ao intensificar a dedicação e fortalecer a crença na prática do jorei, na prática messiânica no lar, né? As práticas básicas no lar. Então, ela fala isso assim, muitos detalhes, sabe? Então, eu acho que graças a esse momento que ela conseguiu enfrentar esse momento difícil do marido, da purificação do marido, da família, né? Do Covid, né? E conseguiu superar. Em um mês, o marido já estava recuperado, passou uns 15 dias, né? Acho que o tempo da Covid é uns 15 dias difícil, né? Sofrendo, né? Mas agora está recuperado e graças, né, a essa dedicação dela no lar, né? Cuidar da família, ministrar jorei, ler o ensinamento, nos acompanhando pelos cultos matinais e vesperais, né? O marido agora no dia 27 de fevereiro, não é? E a Bárbara, o Sandro e a Bárbara receberam o Ricari, né? E graças a Deus. Agora são três membros na família, né? Então eu acredito que, como é que fala, né? Mais duas colunas de salvação na família. Acredito que os antepassados também estão muito felizes, né? E começa uma nova etapa da vida da Luciana, né? Parabéns, Luciana, e parabéns a todos os senhores também que estão nos acompanhando. Peço desculpas outra vez pelo sinal ter cortado, é uma pena, mas essa transmissão estará sendo passada para os senhores logo após, né, o término dessa oração matinal, do culto matinal, né? Sejam todos bem-vindos, não é? Eu também fiquei assim um pouquinho triste, mas temos que estar animado, né? Temos que estar firme, não é? Não podemos deixar, né, situações impedirem a nossa dedicação, sabe? Esse é um sinal muito importante, tá bom? E vamos continuar e sejam bem-vindos à Pérola do Atlântico. Eu também não sabia não, sabe? Mas é desde antigamente que se fala isso, sabe? Eu perguntei à ministra Rosilene, né, Rosilene? Eu não posso falar a idade dela, mas ela fala que desde que ela se entende como gente, já falava Pérola do Atlântico, tá bom?
Muito obrigado a todos, parabéns e vamos juntos, né? Toda a família messiânica orando em todas as unidades religiosas. Muito obrigado. Encerra-se assim o culto matinal do dia 24 de abril de 2021 da Igreja Santos de Oray Center, Guarujá. Desejamos uma boa dedicação a todos.